He's trying to convert the stellar energy into matter to transform it into a black hole. Wait a sec. You mean they only captured those other planets in order to divert our attention? That is precisely right. This black hole will expand infinitely, soon swallowing up this whole solar system and eventually devouring the entire universe. But do not fear, bomber men. You shall not bear witness to its destruction. Because I will send you all to the scrap heap where you belong right now. Go forth, five dastardly bombers. I hope you can finally prove your worth to me, like the puppets that you are. How could you, Bugler? I'll never forgive you! Fala pessoal, chamas que sejam bem-vindos a mais Super Bomberman R. E hoje nós vamos com ele. I have been waiting for this moment. Exatamente, para o final é o último chefe, aparentemente. Então vamos lá, de uma vez por todas, enfrentar o menino no Black Hole e tomar este castelo, digo, este universo. Exatamente, behold my true power. Qual que é o poder dele? Eu não faço ideia. Derrote, sim, é só já o chefe de uma vez. Não tem base, tem nada. Qual que é o... Ah tá, ele faz só uma coisinha. Então é, eu... Oh. Ok, pega aí. Tem coisinhas pra gente poder pegar. Eu não sei. Ah, se é só o chefe é bem mais fácil. Ok, tem bombas aqui. Eita. Calma. Nossa, ele vai um pouco devagar demais pro meu gosto. Eu acho, mas eu acho que eu preciso pegar um pouco de coisas, né? Porque eu tenho coisas nenhuma. Ó, céus. É bombas e foguinhos. Acho que é uma boa ideia eu fazer isso. Ah, socorro! Tá, peguei ali. Pega. Já deu um socão antes de qualquer coisa. Ok, foguinho é bom. Tá, ele tá amassando com a mão. Eu não entendo nada. Tá, vamos ver o que, que a gente vai começar a fazer aqui. Eu acho. Sai! Ah, eu acertei ele. Eu fiz alguma coisa ali. Ok. Tá, eu acho que eu tenho que... Ai, meu Deus. Eu acho que eu tenho que acertar ali, né? Ou quase isso. Ui, corre. Ah, eu acertei ele também. Ih, rapaz, isso aqui vai ser um pouco... Ok. Se eu acertar no meio de alguma coisa... Não, não faz nada. Ok. Tá, então onde eu tenho que acertar exatamente? Nossa, céus. Esse aqui vai ser aquele momento de tentar entender o que fazer. Antes de qualquer coisa. É claro que eu ia me acertar. É, isso aqui não tá valendo nada, não. E a gente vai ficar um tempo aqui, pelo que eu tô vendo. Eu vi que eu tenho que acertar os bracinhos dele, mas eu... É, tipo... Acerta o bracinho. Não acertou o bracinho. Acerta o bracinho. Agora acertou. E aí? Ó, céus. Aí ele paga ali na frente. Ah, vai. Vai. Eita. Ah, dá certo. Ok. Um. E... Dois. E vai ser só dois, né? O três. Três. Quatro. Ele é três. Ok. Eu acertei os bracinhos dele. Deu certo. Mais ou menos. Mas depois eu não... Aí, céus. Oh, acertei um braço de novo. Será que eu tenho que acertar, tipo, só um braço? Vou tentar acertar desse lado agora. Vamos ver o que acontece. Tenta acertar só desse lado. Não foi, né? Oh, céus. Socorro. Vai. Acertei o braço dele? Acho que não. Agora acertou. Ixi, agora ele... Não, ele não pagou. Achei que eu tinha morrido. Ok, pega. Carmou. Ele me deu um socão. Qual é? Tá, pega aí. Céus. O que ele tá fazendo? Essa batalha... Minha nossa. Essa arena não é tão simples. Certo? Qual é? Essa arena não é...
tão simples assim. Eu não entendi exatamente o ponto que eu tenho que acertar ele. Eu vi que eu tenho que acertar tipo no braço, mas... É, agora, exatamente. É tipo, quando está bom... Ah, já está bom! Já está bom! Ah, vai! Explode! Puf! Ah, qual é? Errei. Vai ter que ser bem no meio. Essa aqui eu perdi. Mas... É uma bodega. Tá, eu tenho que acertar duas vezes. Eu não sei se eu entendi ainda exatamente. É, ele deu o socão desse lado. Cuidado com o braço, meu querido. É, acertou uma ali. Cuidado com o braço. Vai dar socão aqui no canto, ok. Ok. Socão ali do lado também, ok. Aqui dá pra acertar de novo. Vai, vai, vai. É isso, foi, ok. Tá, dei dois desse lado. O que ele vai fazer? Onde ele vai dar socão? Deixa eu vir pra cá. Vou acertar um pouco desse lado aqui agora. Ver se muda alguma coisa. É nada. Tá no meio. Ok. Ok. Qual é? Sério? Bom, nada me explodiu aqui. Perto. Ótimo. Bom, acertei. Ou será que eu só... Ele virou pra mim. Ih, rapaz. Virou pra mim, rapaz. Ok. Nada muito complexo. Ou será que é só acertar mesmo? Já era. Eu não entendi. Deixa eu explodir. É, não acertou ali agora. Ele vai fazer alguma coisa ali no canto, blá blá blá. Ok, acertou. Bem. Vai. Tá, eu acho que é só acertar de qualquer jeito mesmo. Não precisa exatamente nos cantos. Em qualquer lado. Qualquer vezes. Mas só... Ai! Uhul. Eu não sei o que isso faz. Uhul. Ok, foi mais fácil do que eu esperava. Think you've won already, do you? Do not make me laugh. We are only just getting started, Bomberman. Now I shall show you my true strength. He's big. What? I like to think of myself as a big man around town, but I don't stand a chance against this guy. Bomberman! Don't give up! Plasma Bomber, you're alive! Only just. But thanks to you, my head is clear now. Pretty! You are my big sis Pretty, aren't you? We can save the happy reunion for later. Right now, we need to defeat the lowlife that's been controlling us. Now that we're in control of ourselves again, we can use his system against him to steal energy from that black hole. If we do that, you should be able to find him, even in giant form. You're gonna help us? Ha! I hate to do it, but it looks like we're going to have to let you steal the spotlight this time. Thank you. All of you. All right, it's time for our final battle. Bomberman Brothers, let's go! Okay! How dare you! Very well. Now that it's come to this, I shall simply have to bury you for all eternity in the deepest and darkest depths of space. Oh, meu Deus. Será uma luta de grandes robôs gigantes? Não, estamos do mesmo tamanho. Ok. Derrotar o Ultimate Brother. Pronto. Vai! Não, a gente só ficou gigante porque sim. E é isso. Aí agora a gente tem plataformas que se movem. Oh! Eu já faço o quê? Besteirinhas. Mas é tipo, é a mesma coisa. Como é que a gente faz mesmo? O único problema é que essas plataformas que se movem, elas se movem. E isso é um problema. Mas é tipo, se eu não me engano, é a mesma coisa. Opa!
Mas eu não tô tendo muita sorte em acertá-lo, né, meu querido? Mas, ah, agora acertei. E aí? Opa, cuidado com a mão. Opa, opa, opa. Cuidado. Cuidado. Ok. Acho que eu vou colocar uma bombinha e ficar escondido aqui. Uma boa ideia. Até a hora que aparecer ele fazer isso. Ok, dois. E fez alguma outra coisa. Três. Ó, oh, céus. Meu Deus. Eita, Oscar. Corre pro susto. Tá, eu acertei ele três vezes. E só. E nada mais. Ok. Três vezes. Essas plataformas que se movem me dão agonia. Me dão muita agonia. Porque, tipo, você não consegue se mover livremente. Isso não é bom. Você tem que se mover livremente nessas bagaça. Acertei quatro. Ok. É cinco, então? Ó, céus, lá vem ele. Sai daí. Chupou. Ok, volta. Eu preciso acertar o ombro dele. Né? Já vai voltando, já assim. É, deve ser, sabia. Eu acho. Eu acho que ele tá se lascando. Não, não se lascou. É 5? Mais que 5? Ah! É mais que 5? 6. 6 vezes. Acho que ele parou. Ele parou. Ah, vai! Vai, corre, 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 corre. 1. Ó, céus, é 6. Tem que acertar 6 vezes o ombro dele. Como assim? Isso aqui vai demorar um ano. Essa batalha vai demorar um ano. 3. Vai. Ah. Ok. Ai, meu Deus. Já me quase me lascando. Sai da frente. Ah. Tá, não tinha como eu prever isso. Não tem como eu prever isso. Ai, meu Deus. Socorro. Cadê esse cantinho? Plataforma, por favor. Poderia me ajudar? Obrigado. Muito thanks. Ah, vai, eles estourando as coisas aqui. Estourou, beleza. Tá, dá um tempo. Dois. Ah! Eu fiz besteira. É claro que eu vou continuar, eu farmei pra isso. Olha só. Eu tenho farm pra isso. Tenho mais duas tentativas pra isso. Ah, sério? A bagaça cai bem na minha cara. Tá, esse lado aqui não tá muito amigável. Gostaria de... Vai, me deixa aí. E o ruim é que eu nasço lá no meio da bagaça. Ah, vou vir pra esse lado. Desce. Cara, que batalha chata. Aí eu ainda venho e faço isso. Sensacional. Sou burrico. Oh, oh. Ai, ah, ele agachou. Vai, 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 vai. Corre. Corre, infeliz. Ó, céus. Dois. Vai. Três. Eu vou ter que fazer isso mais uma vez, não vou. Ele vai se. Ele vai se levando. Tá. Meu Deus, me lasquei. Nossa, como que eu me safei dessa? Ah! Me lasquei de novo. Ou melhor, me safei de novo.
Onde ele vai? Ali. Ok. E aí, meu querido? Ah, vai! Nem eu esperava por essa. Vai! Acho que eu comecei a entender como é que funciona esse chefe, mas eu acho que agora ele já vai se lascar. Então, eu acho que eu comecei a entender. Eu acho que sim, você tem que acertar os dois lados. Eu acho. Mas é um negócio muito estranho. Ah, tem mais. Só que eu não entendi ainda como é que... Eu meio que meço isso. Isso tá meio esquisito ainda na minha mente. Né? Foi. Ok. Esse foi o indicativo. Mas agora eu vou demorar um ano pra voltar pra lá, porque a plataforma tava voltando. Isso é uma agonia. Isso é uma grande agonia. Puxa, era o último golpe ainda por cima. Aí sim. Nossa, que demorado. How can this be? Remember this stone, Bomberman. It was the evil in the hearts of life forms across the universe that created me. As long as that evil does not disappear, I shall always... Always it's over. Yeah. All right. Let's head back to Planet Bomber. Okay. And so with the battle between the Bomberman brothers and the Bugler army now over, peace is restored once more. Several months later, the Bomberman brothers are showered with praise for saving the universe. The siblings have all turned over a new leaf and spent each and every day undergoing harsh and rigorous training. Or not so, it would seem. Huh? Where is everyone? Well, today was always our day off, so the others were all talking about going on a trip somewhere. But I told everyone to come to today's training! Why does no one ever listen to me? Ok. E aí tem um final meio anime. Uau. E a música tá legendada. É.
Mas é isso, meus queridos. Esse foi Super Bomberman R em seu todo esplendor. E é, a música tá legendada. Eu não sei se essa música tem copyrights, então eu vou falar junto. Mas é, uau, é muito anime, muito final de anime isso aqui. Totalmente final de anime essa música aqui. Mas é, espero que vocês tenham curtido essa pequena jogatina que fizemos aí entre Super Bomberman R rapidamente, essa nova versão, né, desse jogo tão adorado por todos nós aqui. Então eu queria agradecer aí a todos vocês que acompanharam e puderam acompanhar. E é isso aí. Não tenho muito mais o que dizer. O cara do mal foi, os Bomberman ficaram bem. E é isso aí, ninguém escutou o Branco, coitado. E eu tô curtindo muito esse final. Tá muito legal as imagens do caso. Totalmente. Espero que vocês tenham gostado. A batalha final, o último mundo, foi meio decepcionante? Foi. A batalha final foi meio estranha? Foi. Não tinha tantos indicativos, talvez eu não tenha percebido? Pode ser que sim. Pode ser que eu tenha sido burrico? Pode ser que sim. Mas como eu nunca joguei isso aqui, então... como a gente vai saber? Mas é porque a impressão que eu tive. E aí, se agora todo mundo ficou feliz, contente, saltitante junto. Olha que legal. Talvez a música esteja baixa. Eu não sei como eu disse. Acho que não deve dar Bomberman. É Konami, né? Não, não é Konami, mas... É Konami? É Konami. É assim. Ah, então pode ser que dê problema. De qualquer forma, ainda tem mais um. Mais um? Mais dois. Mais dois episódios, eu acho. Extras. Ou três episódios extras. Eu não sei ainda como é que eu vou fazer isso. Mas temos alguns episódios extras ainda. Porque esse não é o fim. Na verdade, tem um fim verdadeiro, diferente. Um fim alternativo, sei lá. Porque teve uma expansão, atualização que teve. E apareceu mais um outro mundo que nós estaremos fazendo ele no próximo. Então, esse não é o total final, mas foi legal fazer o final do jogo em si contra o... utilizando o nosso menino Draculon como nossos heróis. E é isso aí, né? E eu já não sei mais o que dizer. É aquele momento dos créditos que a música se estende o suficiente para não sabermos mais o que dizer. Olha, todos os bobões felizes e contentes aí, olha que legal. Todos os animes da vida. Quem que é aquele chapéuzinho ali? Eu não lembro daquele. Mas é, tá todo mundo aí, feliz, contente. A Pretty Bomber, né, que era a menina lá que se tornou e todo mundo disse legal e tal, os Zaz. Mas tá muito bonito, pelo menos. E é isso. Tem mais música? Acho que não. Tem... Ah. Todo mundo. Mãozinha sua assim. Ah. É isso aí. Balança os braços. Por que eu tô fazendo isso? Aí, vocês do fundo aí. Agora. É isso aí. Estamos lá! Uhul! Yeah! O que, que eu tô fazendo? Eu tô balançando os braços aqui por algum motivo. Olha lá, olha lá, olha lá. Esse bonitinho é o meu herói, uau! Agora que eu me toquei na letra. Você é meu only one hero. Por que aí não fala em... Bom. Oh, oh. Você viu ali? Oh, oh, oh. Konami, grande Konami, é a da Konami mesmo. É isso, meus queridos. Muito obrigado por assistirem. Valeu, falou!